Caramba, bicho, que vídeo show de bola. Graças a Deus, cara, foi lindo, lindo. Show de bola. Quem gostou do vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário. Compartilha o vídeo aí, galera, testada e aprovada. Um abraço. Compartilha nós aí, tamo junto. Conheço um caboclo desenrolado, testado e aprovado, é gente da hora. Os pio que ele vem é tão afinadinho, chama os bichinhos, eles não demoram. Igualando os pio no Brasil não tem, chama os nabo, vem, briga e vão embora. Serrinha da Prata é ouro que brilha e sua família é show de bola. Lugar de guerreiro, povo decente, inteligente que faz história. Pra lá dos pio eu dou nota mil aqui no Brasil e também lá fora. Se levanta cedo, muito animado, pra ir pro cerrado acordar o nambu. Toma seu café com sua rainha, desce pras grotas do Tapicuru. Lá onde as pé roxo chega mais perto e a lã faz sucesso com esses nambu. Pra falar de gente que faz história, me lembrei agora de João Martins, que foi um gigante, rimas e verso, o maior sucesso passou pra mim. Mota e Marconi segue a sua história, mas João foi embora. A vida é mesmo assim.